O objetivo deste vídeo é mostrar como funciona o curso prático de IRC Impostos Diferidos ministrado na forma e-learning pela Certiforme Escola de Formação Prática. Mas quero começar por lhe agradecer o facto de estar a visualizar este vídeo. Sejam muito bem-vindos à CertoForm Escola de Formação Prática. Eu chamo-me Miguel Fragoso, sou economista e contabilista certificado e sou formador nas áreas da contabilidade, fiscalidade e finanças empresariais. Sou formador do curso prático de IRC e Impostos Diferidos. No site da forma começamos por encontrar o programa desta formação. É uma formação ministrada em e-learning, na forma e-learning. Em e-learning live streaming, temos nos cursos ministrados na forma e-learning o curso prático de IRC Impostos Diferidos. A formação é constituída por 25 horas de formação, mas sendo um curso e-learning. Pode fazer a formação de acordo com a sua disponibilidade e no local onde efetivamente pretender fazer uh, o curso. O curso prático de IRC Impostos Diferidos é um curso de formação iminente prático que visa dotar os participantes de conhecimentos ao nível do IRC, quer ao nível dos conhecimentos inerentes ao imposto, bem como do estudo. E preenchimento das declarações fiscais relacionadas com o IRC, abrangendo também o estudo dos impostos diferidos. Relativamente às declarações fiscais relacionadas com o IRC, este curso tem um foco muito particular naquilo a que diz respeito à Declaração Modelo 22. O curso está organizado ao longo de dois módulos. O primeiro módulo é o IRC Fundamentos e Prática. É um módulo onde, através de videoaulas, através de apresentações, através de manuais e vários casos práticos, vamos fazer um percurso sobre o código do IRC. E com foco também nas mais recentes alterações no domínio de várias matérias que dizem respeito ao IRC e sempre na base da análise do código e do enquadramento prático que lhe queremos dar através da resolução de vários casos práticos de preenchimento da declaração modelo 22. E depois, no modo número 2, trabalharemos os impostos diferidos. Uh, ou seja, o método do imposto diferido. Uh, e aqui vamos também trabalhar uh, as matérias inerentes uh, a este método, uh, previsto na Norma Contabilística e de Rato Financeiro 25. Mas como é que funciona o curso a partir da plataforma e-learning? Quando fizer a sua inscrição na formação, vai receber as credenciais de acesso ao curso. Uma vez recebidas as credenciais, terá acesso à nossa área de e-learning, fará o seu login, colocando o nome do utilizador e a sua palavra-passe, que entretanto lhe foi enviada para o e-mail, e começa então o seu percurso na qualidade de formando. Ora, como é que o curso está organizado? O curso de IRC Impostos Diferidos está organizado ao longo de várias videoaulas e de eh, manuais e casos práticos. O método de desenvolvimento da formação para fazer este percurso formativo vai começar por visualizar a primeira videoaula, depois proceder ao estudo da primeira apresentação teremos a segunda vídeo aula e assim sucessivamente entre vídeos, apresentações, vídeos e vários casos práticos. Ao longo do curso, terá também de realizar testes intercalares, um conjunto de questões de escolha múltipla sobre as matérias ministradas até àquele momento. E assim vai decorrendo o seu percurso formativo, sempre que entrar numa apresentação Deverá marcá-la depois de, de estudar, deverá marcá-la como concluída, para poder passar à videoaula que se segue, marcar a videoaula como concluída, e passar para a apresentação que se segue e assim sucessivamente, até chegarmos ao final do curso. Quando chegarmos à parte final do curso, então nesse momento irá fazer uh, a sua. Avaliação à qualidade da formação, para nós também termos efetivamente a noção da sua opinião relativamente ao curso. No final de cada módulo terá o teste de avaliação final, um conjunto de questões de escolha múltipla sobre as matérias ministradas. O percurso formativo, uma vez concluído então vai ter acesso ao seu certificado de formação, que vai ser eh, efetivamente eh, feito a partir da plataforma SIGO. Esta é uma formação de âmbito certificado, de certa forma é certificada em várias áreas, uma das quais a contabilidade e fiscalidade, e eh, nesse âmbito o certificado será emitido a partir da plataforma SIGO. Não esqueça que eh, o percurso tem que ser feito pela ordem, que eu indiquei na plataforma, visualizar uma videoaula, marcá-la como concluída, passar para a apresentação, para os casos práticos. Todos os casos práticos são resolvidos em sistema de videoaula, mas também estão resolvidos nos respectivos eh, manuais. Não esqueça também que vai ter acesso às bibliotecas que dizem respeito a este curso em concreto. Ou seja, para além da formação que a qual terá efetivamente de ir fazer de acordo com todo o percurso que está na plataforma, ser-lhe-á também dado acesso às denominadas bibliotecas e para este curso uh, será a biblioteca sobre o imposto das pessoas uh, sobre o rendimento das pessoas coletivas, uh, bem como uh, o, os orçamentos gerais do Estado, em concreto o orçamento geral do Estado mais recente. Uma vez que é essa toda a base da formação, estas bibliotecas não são de caráter obrigatório, mas caso assim pretenda. Pode sempre consultar as bibliotecas onde está toda a legislação devidamente atualizada e as várias declarações fiscais também devidamente, uh, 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 também devidamente atualizadas e aquelas que estão a ser realmente utilizadas no momento presente. As bibliotecas servem assim para poder, caso a entenda, uh, consultar e Todo uh, o conteúdo das bibliotecas, mesmo todo o conteúdo do próprio curso, pode fazer o download das apresentações, dos casos práticos, dos manuais, da legislação que está nas respectivas bibliotecas que dizem respeito ao curso para o seu computador. Toda a informação está disponível uh, para efeitos de download, para efeitos de download e assim. Pode fazer o upload de toda a informação para o seu computador, para que depois do curso tenha efetivamente acesso continua, continue a ter acesso às informações. Portanto, o curso prático de IRC e impostos diferidos funciona assim, desta forma, na plataforma e-learning, da certa forma. Um curso fortemente prático, com vários casos práticos. Os casos práticos vão ser resolvidos uh, com utilização da declaração modelo 22, do software que está disponível uh, no site da Autoridade Tributária, de forma a que esta formação seja o mais aproximado possível àquilo que efetivamente vai encontrar no mercado de trabalho. Muito obrigado por ter visualizado este vídeo e até à primeira vídeo aula da formação.